Aí, galera, que switch eu tenho, né? Vou mostrar pra vocês aqui a diferença, que é o roxo, né? Que ele é tático, né? Não faz barulho, é a evolução do Brona, que é aquele marrom. Esse aqui é o Silent, né? Que é o branco transparente, ele não faz barulho. E aqui o linear vermelho, né? Aqui tá o roxo, ó. Aqui tá o Silent, que é o branco, que é silencioso, ó. Não faz barulho. E aqui o vermelho, que já é linear, faz barulho também. Ó, aqui é o Silent, todo silencioso. WASD, ó. Roxo, o branco e o vermelho. Agora eu vou colocar aqui as teclas aqui de jogo, né? As principais aqui, eu vou colocar o roxo agora. Aqui, ó. Roxo, o branco, transparente e o vermelho. Agora o switch aqui roxo. Tático. Aqui tá o vermelho. Roxo, vermelho. O Silent ficou só o ouro, bem silencioso. Aí já o roxo e o vermelho faz barulho mesmo, um tático e o outro linear. E aqui o mais silencioso. Aí não tem barulho.